digamos, eu não sei se é moderador, se é imoderador desta mesa com uma companhia à qual falta, por motivos de saúde, o Aires, e eu penso que a primeira resolução desta Assembleia é, por unanimidade, um voto de pronto restabelecimento, porque o Aires teve ontem um pequeno acidente de saúde, e essa é a razão porque ele hoje não pode fazer aqui a sua laudácio do Nosso Senhor. Que é evidente que só uma tradição demasiado macarrónica diz que o Nosso Senhor há de ser Jesus Cristo, porque também porque é que o Nosso Senhor não há de ser o irmão, não é, Joaquim Cerqueira Gonçalves, não é? Exatamente. E, portanto, brincando um pouco com o que era o título da comunicação do Aires, não é? Laudato si, meu Senhor. Aqui está, digamos, a nossa associação a esse louvor, a esse agradecimento e ao testemunho que, efetivamente, é o sentido forte de uma homenagem, é o testemunho de reconhecimento pelo trabalho, pelo estímulo e pelo rasto que a nossa itinerância por estas vias vai deixando e vai sendo capaz de estender e de impregnar no comportamento, na atitude e no pensar dos outros. Seria uma forma muito trivial, mas merecida, de dizer que o nosso Padre Cerqueira é um maître à pensée. Pois é, isto é pena não haver aqui, porque esta coisa da eufonia... Ele é maître à pensée, mas não é de mestre, é do verbo. É maître à pensée, é alguém que nos põe a pensar. É alguém que nos põe a pensar. E essa, porventura, foi... Eu tive a sorte, o privilégio de o ter tido, antes de amigo e de colega, de o ter tido como professor, e esse foi, efetivamente, era e continua a ser na sua escrita um traço fundamental. Pôr a pensar. Porque pôr a pensar não é um imperativo que se transmite a um conselho que se dá. Nós pomos os outros a pensar, mostrando-lhes também como vamos desenvolvendo o nosso próprio pensar. E isso é o Padre Cerqueira. Eu, pessoalmente, penhoradamente e publicamente, lhe agradeço. Provavelmente, sem ele, eu não estaria aqui, filosoficamente falando. E penso que este testemunho, que é partilhado, julgo eu, por todos aqueles que conviveram com ele nessa relação. Portanto, maître à pensée. A outra nota que não queria deixar, porque às vezes ela é menos conhecida, mas é decisiva, o papel do Padre Cerqueira relativamente ao nosso departamento, à nossa faculdade e à universidade. Portanto, há no Padre Cerqueira não apenas um pensamento acerca da escola, que é conhecido de todos e que está em múltiplos textos, mas esse pensamento verte-se e vertia-se igualmente numa intervenção decidida, com aquela irreverência franciscana que o caracteriza, não é verdade, e que a alguns irrita, não é? Mas também é uma maneira de pôr a pensar, não é? Com certeza. E o papel do Padre Cerqueira em alturas importantes e que depois marcaram o desenvolvimento institucional de enquadramentos dentro dos quais nós funcionamos também. Já viram que o convidar-me para moderar é sempre perigoso, não é verdade? Porque ele depois imodera com grande facilidade. Mas agradecendo a todos e sobremaneira agradecendo ao Padre Cerqueira, porque se não fosse ele, nós não estaríamos aqui todos reunidos, o que também é motivo de gratidão. Eu passo de pronto a dar a palavra ao António Brás Teixeira, que fará a sua intervenção e depois o... Aí está. Muito bom dia.
Começo, naturalmente, a agradecer o convite por estar aqui hoje. Situação que me é particularmente grata, dada a admiração e a amizade, tanto do Padre Sequeira e o conhecimento do valor da sua obra. O valor, originalidade, pertinência, ousadia mesmo. Como consta do programa, vou debruçar-me sobre um aspecto que me tocou de forma especial, que é a proposta ética contida na obra do professor Sequeira Gonçalves, que estava dispersa por vários textos e que agora, nesta coletânea, torna mais evidente como é que tudo se articula. A proposta ética contida na obra especulativa de Joaquim Sequeira Gonçalves, recentemente recolhida no Museu de Tendência de Escrita, refere-se de inegável singularidade do pensamento português do último meio século. Tal singularidade afirma-se desde logo na recusa crítica das orientações ou tendências dominantes da ética ocidental, desde a sua origem ibérica, no lugar que atribui à reflexão ética na enciclopédia filosófica e no modo como a concebe, como trata o problema do mal ou a teoria das virtudes, para culminar na severa crítica epistemológica a que sujeita a dialética. Para o mestre franciscano, a tradição ética ocidental defronta diversas e paralisantes aporias, a primeira das quais reside na sua dificuldade, incapacidade ou impossibilidade, mesmo quando não se confunde com a moral, em evitar um caráter intrinsecamente normativo, o que explicaria o decisivo lugar que nela tende a ocupar o dever ser, entendido como contraposto ou contrastante com o ser, bem como um modelo de lei, sobrepondo-se à manifestação do ser, o que seria agravado pelo facto de, frequentemente, aquela fazer apelo à ideia de uma natureza inalterável, de que a legislação ética seria a expressão, vindo a aliar-se ou excluir inteiramente toda e qualquer contingência e ignorar a temporalidade e a historicidade da ética. De igual modo, essa sua identificação com o imutável, a miúdo identificado ou confundido com o passado ou com o costume, teria a tendência para conferir indevidamente ao passado o estatuto de intemporalidade. A segunda grande limitação da ética ocidental poderia dela tender a circunscrever-se ao domínio antropológico do comportamento humano e a fundamentar-se no conceito de natureza humana, o que teria tido como consequência o distanciamento ou afastamento do ser humano das demais zonas ou regiões da realidade e o admitir que a atividade ética humana pudesse servir para legitimar, de algum modo, o seu domínio sobre os restantes seres desprovidos de capacidade racional. Da limitação da ética ao domínio antropológico, recorreria ainda, segundo Sequeira Gonçalves, o colocá-la no mesmo plano dos outros saberes, procurando conferir o caráter de ciência exata, o que seria levado não só a pensar o bem e o mal em termos exteriores, distantes da realidade das mais profundas intenções do humano existente, como confundir o mal com o erro, porque ele põe em causa o padrão normativo estabelecido e vir a constituir, do mesmo passo, um atentado à inteligência, esquecendo-a e ignorando que nele intervém decisivamente a vontade. Por último, para o autor em louvor da vida e da morte, a ética ocidental, ao basear-se na doutrina das virtudes, fundada na natureza humana, havia conduzido à construção de uma ética de caráter formalista, individualista, egoísta e de autodefesa, cujo âmbito carecia de universalidade, nela dificilmente sendo possível integrar as virtudes cristãs, nomeadamente a humildade, a disponibilidade e a generosidade. Deste modo, a ética ocidental terá ficado reduzida, citação, a uma construção mental, uma ciência e uma técnica de conduta, uma espécie de engenharia, com alguns lábios deontológicos, que, como toda a ciência, representa uma antropoprofisização alimentada por um radical antropocentrismo autista e que, pela doutrina das virtudes, exacerbou o egoísmo e o imperialismo humano sobre o universo. Por outro lado, ao aproximar-se como éticas da liberdade, a ética ocidental acabara por se referir exclusivamente ao desenvolvimento egocêntrico do autor da ação ética, como se a si próprio limitasse todo o agir, tal como, ao compreender-se como ética da natureza, embora ampliasse o campo do autor da ação, não conseguia fazê-lo de modo a abranger todas as possibilidades do ser,
tal como intencionalmente o reclamariam tanta vontade como a inteligência do ser humano. Daí que, como pensa Siqueira Gonçalves, unicamente uma ética do ser, que parte da realidade existente para desenvolver no mundo espaço-temporal, tenha a possibilidade de superar as dificuldades e limitações daquelas duas éticas, uma ética ontológica que haveria igualmente de ser uma ética de harmonia, em que no momento tivesse que ser sacrificada a nenhum outro, e a qual só poderia manifestar-se na máxima realização de todos os seres, e não apenas de alguns, consistindo, por isso, numa ética da realidade da sociedade ontológica, em que entraria todo o real e não apenas os seres humanos. É por esta razão que o antigo professor desta escola recusa por artificial qualquer ética fundada na antropologia, por pensar que apenas o ser tem a possibilidade, citação, de constituir o universal e o fundo sólido que a ética é um saber do possível se vai enraizar. Pelo que só a ontologia é dada a acolher uma ética para estimular uma organização mutada de sentido. Assim sendo, necessário se figura procurar entender o modo como o autor de fazer filosofia pensa a ontologia, o que caracteriza e define o seu pensamento ontológico, núcleo essencial da sua reflexão e do sistema filosófico que se exprime, de forma só aparentemente expressiva ou fragmentária, nos livros de ensaios que foi publicando ao longo do último século. Para Siqueira Gonçalves, o ser é mais radical que a realidade diferenciada, que nada deixa fora de si, constituindo a fonte de todas as possibilidades e cujo desenvolvimento, que é sempre de irradiação e abertura, se realiza por via de novas manifestações, que, na sua maior parte, são o resultado da introdução de novas relações entre possibilidades já existentes, num processo em que há temporalidade e há história, cabe uma função decisiva. Deste modo, o ser é uma atividade de manifestação de que provém todas as determinações. É, palavra de Deus, uma fonte injuntável de energia e infindáveis iniciativas, cuja unidade se manifesta na multiplicidade de determinação dos entes, por determinações qualitativas singulares, sendo nessas determinações que se manifestam no tempo, pelas alterações que cada uma delas vai registrando nas suas relações com os outros, que o ser se diferencia. Segundo o pensador franciscano, o ser no que se dá ação, vindo um movimento ontológico a processar-se numa unidade diversificada, que a um tempo, logo ao alcançar a totalidade e a diferença, em que o processo de diferenciação se determina em singularidades que constituem universalidades concretas. Seria precisamente por o ser dever ser compreendido como uma unidade que é construtivamente diferenciada que uma ontologia assim concebida lograria superar ou eliminar as antinomias entre a unidade e a diversidade. Por outro lado, o pensamento ontológico de Siqueira Gonçalves, a verdade acompanha a manifestação do ser, porquanto é parte integrante da sua difusão, excedendo, contudo, sempre a sua apreensão pelo ser humano. Esta maneira de pensar o ser resulta de ser ele todas as categorias, incluindo a substância, bem como preceder todas as determinações, tal como a existência precede a essência, a qual, note-se, é sempre uma determinação racional. De igual modo, porque para o filósofo, o ser é a fonte injuntável a todas as possibilidades ontológicas, o real não se esgota no existente, compreendendo também o possível. Daí não nos encontramos perante um cosmo constituído por coisas ou entes cuja natureza é imutável ou inalterável, ou cuja transmutação obedece a um movimento programado ou estabelecido desde sempre, mas, pelo contrário, diante de uma realidade em constante processo de manifestação de novas possibilidades de ser, num sistema de compossibilidades, de acordo com os princípios de maior unificação, diferenciação e universalização, isto é, de constante acréscimo de ser. Assim, o movimento ontológico, logo ao alcançar ao mesmo tempo a totalidade e as diferenças, realizando-se uma unidade diversificada, em que prevalece a cooperação em uma luta cruel pela sobrevivência, de uns à custa do sacrifício ou do extermínio dos outros, uma vez que as grandes expressões ontológicas da vida têm a tendência a manifestar-se, a difundir-se, a expandir-se, concluindo atender ainda que o movimento de cada realidade se processa de um modo unitário e global, em que o universo e o ser humano se integram
da tarefa também ela prioritária de construção do mundo. Com efeito, o ser humano, habitado por uma tendência para a progressiva exuberância do real, intervém no processo de construção do mundo, entendido este como unidade orgânica que se acha num processo constante de unificação, diferenciação e universalização, e que é a expressão daquela radical unidade diferenciada que é o ser. Nota o autor da Escola em Debate que o mundo deve ser aqui igualmente entendido como uma unidade orgânica de valores, num processo incessantemente renovado de valoração, no qual coisas, símbolos e valores se apresentam fundamentalmente como fatores ativos de manifestação, em demanda de novas possibilidades, apoiadas sempre no ser, fonte de todas as possibilidades e dotado de uma inexaurível capacidade de manifestação. Entende-se, Sequeira Gonçalves, que esta intencionalidade da optimização do ser se realiza sempre de modo livre, inédito e imprevisível ao longo do tempo, por via do processo de simbolização cultural, desenvolvendo e compatibilizando os entes num mundo de horizonte sempre aberto em unidade, diferença e universalidade. Cumpre ter aqui em conta que na ontologia que estamos considerando, o símbolo é entendido não como uma construção exclusivamente humana, mas como algo que resulta igualmente do movimento cósmico, pelo que remete mais para uma dinâmica do real, designadamente cósmico, do que para o sujeito que o interpreta, tendo a sua vida a expressão do próprio ser, o qual leva às formas simbólicas, através de um processo de transformação, à constante e renovadora metamorfose dos símbolos de ser em valor, sendo essa metamorfose impulsionada pelo próprio ser. O processo de simbolização é parte constitutiva à formação das próprias palavras, do que decorre então que a linguagem humana, cuja tarefa é a construção de sentido, na sua organização axiológica, venha a refletir a estrutura da realidade e, consequentemente, o sentido, a densidade e as orientações que a determina, constituindo assim uma manifestação do ser e tornando indissociáveis ser e dizer, ontologia e linguagem. A linguagem verbal desenvolve-se um discurso, tendo a sua estrutura mínima no enunciado predicativo organizado, é a participação do processo de construção do mundo, que, além de notar que o elemento axial do enunciado é constituído não pelo nome, pela palavra ou pelo sujeito, mas pelo movimento do verbo ser, o qual, dado o seu enraizamento ontológico, abre para múltiplas possibilidades de sentido, tanto do ser humano como do mundo enunciado no mesmo discurso. Sendo a metáfora, a manifestação ontológica que a analogia do ser enuncia, é pela metaforização que supõe tanto o ser como as palavras, supõe que tanto o ser como as palavras se dizem de múltiplos modos, que a linguagem natural, cujo estatuto é radicalmente ontológico e não linguístico, vem interferir no processo ontológico, integrando-se no movimento de unificação, diferenciação e universalização por via da organização do mundo. É neste processo que se insere a atividade especulativa, como parte da atividade simbolizadora humana e de construção do mundo hierarquizado de valores em permanente renovação. Daí que no conceito haja sempre um movimento axiológico, o qual de algum modo afeta ou reduz a sua essencial indicação ontológica, mas por contrário, o qual de modo algum afeta ou reduz a sua essencial radicação ontológica, mas pelo contrário, a vivifica, sem por isso reduzir a sua determinação. Para Sequeira Gonçalves, é pela atividade interpretativa que se opera a intervenção do ser humano no processo de manifestação do mundo, e em que, do mesmo passo, é que ele vai constituindo a sua própria humanidade, do que decorre vida emergente a fazer parte do processo ontológico, e caber à filosofia o papel decisivo de conferir a máxima expressão ao sentido de possibilidade social. Desta ontologia criacionista, pluralista e dinâmica, decorrem algumas conclusões ou noções decisivas do plano ético. A primeira é a da ação, que no pensamento de Sequeira Gonçalves se apresenta como constituindo o plano mais radical da realidade, de modo especial da vida humana, sendo nela que o mundo adquire sentido. Para o filósofo, a ação, sendo fonte de iniciativa generosa,
representa uma experiência de consentimento com a construção do ser, assumida por cada singularidade, que transmite graciosamente a sua vida às outras singularidades. Deste modo, será nela e por ela que a vida doente se aprende, se apreende e realiza, não só na vida daquele que dela toma a iniciativa, como na de todos os outros, uma vez que ela é a universal solidariedade, se alarga sendo cada um dos entes um corpúsculo em constante elevada e grandeza. Certamente conexa com a noção que a ideia da ação se encontra mais de relação, liberdade e contingência. O pensamento filosófico do mestre franciscano é a relação e não a substância que constitui a primeira e mais importante categoria ontológica, visto situar-se no cerne da dinâmica da organização do ser, revestindo por isso um caráter ontológico e não apenas físico e lógico. Por sobretudo a liberdade, Francisqueira Gonçalves, constitui mais uma questão de relação do que de autonomia, porquanto é algo cujo âmbito se alarga à articulação com todas as manifestações do real, consumando-se pela cada vez maior e mais ampla liberdade dos outros. A vocação para a liberdade faz parte do ser fonte de todas as liberdades. Podemos, por isso, dizer-se que só é efetivamente livre o ser que gera outro ser, intensificando e tornando fecunda a sua liberdade, a medida em que participa ou contribui para a liberdade alheia. Para entender-se, então, que o ser da liberdade corresponde, acima de tudo, a um processo de universalização, que a dignidade do homem se acha referida ao ser e não à autonomia da vontade. Certamente relacionada com a ideia de liberdade, encontra-se a noção de contingência, que o autor do Homem e Mundo, em São Boaventura, concebe, situação, como a capacidade de manifestação de possibilidades que se manifesta, sobretudo, no exercício da atividade voluntária, aberta a um mundo ilimitado de possibilidades e de diferenças, com o princípio nela mesma, sem ser movida pelas determinações que são oferecidas pela inteligência. Fim da citação. Será oportunitária este propósito para Cesteira Gonçalves, na linha da escola franciscana, enquanto a inteligência se fica em objetos mentais, na contemplação de um objeto ou de uma ideia, a vontade tende para a união com outra realidade de natureza ontem, situando-se, por isso, de forma mais decisiva no domínio metafísico. A reflexão ética do nosso subtil intérprete São Boaventura e do Mescoto assenta na tese de que a ética não pode fundar-se na ideia de natureza humana, por esta se ter figurado manifestamente redutora, uma vez que sendo uma interpretação cultural, corrente necessariamente uma entidade derivada e não originária, é um mero efeito e não uma causa que, em vez de unificar, separa, contrastando com as outras diversas naturezas. Daí que pense ser unicamente na ontologia, pode encontrar a sua mais funda e segura raiz qualquer ética capaz de estimular uma realidade dotada de sentido, ou seja, que a ética deve ser a expressão de uma ontologia. Esta relação de dependência, este caráter de algum modo derivado da ética relativamente à ontologia, concebida esta nos tempos em que vimos pensá-la o filósofo franciscano, impede que aquela circunscreva ao domínio antropológico às dimensões do humano, ao mesmo tempo que recusa que a ética possa ser entendida como cumprimento de uma norma, sustentando ao invés, ver-se agora pensada como tarefa de manifestação do ser não limitada ao ser humano, e ser articulada com a ação por vida da qual se insere um fundamento global da realidade. Esta é a razão porque o pensamento ético de Cesteira Gonçalves tem a noção de criatividade ética, o seu elemento primeiro ou principal, em que radica a ideia de que a ética não repete o que foi anteriormente manifestado, pelo contrário, porque a atividade criadora procura sempre um novo, atribuindo inédito sentido ao lugar que passa. Por outro lado, uma vez que a temporalidade integra a dinâmica ontológica, o processo manifestativo do ser, a ética não pode entender-se como sendo constituída por normas fixas e imutáveis, mas sim por novas manifestações do ser. É o que se refere sempre construtivamente ao futuro e não ao passado, intemporal ou intemporalizado. Cumpre atender de igual modo a que a vida ética se processa essencialmente em torno da relação, pelo que a qualidade ética da conduta se refere para a relação com os diversos entes e com o ser.
pois a ética compete desenvolver o mais possível toda a realidade e não apenas a antropológica. Daqui decorre ainda não fazer a virtude referir-se apenas à conduta individual humana, mas situar-se no plano metafísico, devendo ser entendida como ordenadora da vida humana, reduzindo-se por isso para uma que é fundamental à atividade, a do amor. Assim, para o pensamento ético do nosso filósofo, a virtude da generosidade ontológica, da manifestação do ser, que a ação humana é uma das manifestações, vem a adquirir lugar primeiro no quadro das virtudes, o que leva à formulação de um como que novo imperativo categórico nos seguintes termos. Desenvolve-se o mais possível, em colaboração e harmonia com todos os seres, de modo que o teu desenvolvimento respeite e promova, agora e no futuro, totalmente de tudo. É neste modo ontológico, como pensa a ética, que se funda a forma como entende o mal, e aparece como a repetição, a indolência, a não-fidelidade, que bloqueia e impede a manifestação do ser, a sua orientação e energia. Deste modo, na oposição à generosidade que se traduz na contribuição ativa para o desenvolvimento e o acréscimo do ser, o egoísmo constitui um empobrecimento de ser, não limitado ao mero domínio antropológico. Efetivamente, porque o bem e o mal da experiência ética se inscrevem em um momento antropológico, o bem virá a ser para Siqueira Gonçalves, que promove a manifestação do ser, enquanto o mal será tudo que impede ou retarda o seu desenvolvimento, o acréscimo antropológico. O modo como Siqueira Gonçalves pensa a ética decorre necessariamente dos seus limites, pois carecendo de ser enraizada na antropologia, não é legítimo pretender situar no mais alto lugar da escala cosmológica, nem muito menos fazer dela o fundamento ou o complemento de outros saberes ou disciplinas científicas, como a ecologia ou a bioética. Relativamente à ecologia, tendo a que dedicou inúmeros inovadores estudos e ensaios, entendo o mestre franciscano que apenas a ontologia pode servir como seu fundamento e não como a ética de cariz exclusivamente antropológico ou, palavra dele, uma mística irracionalista ou uma entrega a uma indefinida unidade originária de que o homem seria distanciado. Sustenta, por isso, que epistemologicamente os problemas do ambiente não são suscetíveis de ser reduzidos à conjuntiva vida humana e ética, sem a consideração do mundo, devendo a referência fundamental da ecologia ser a superabundância do real e ser introduzida na sua consideração em instância da temporalidade. Mais radicalmente crítica se apresenta a posição de Siqueira Gonçalves quanto à denominada bioética, que pensa que epistemologicamente é algo que não existe nem pode existir, por entender que as ciências, no caso vertentes da vida, só muito dificilmente suportam interferências que não partam do seu próprio foro. Entende assim que as ciências se instituem não para se relacionarem com outras ciências, mas, pelo contrário, para que cada uma delas vá progressivamente vincando a sua autonomia e suficiência, ou afirmando a sua hegemonia sobre as demais. Este argumento, um outro igualmente decisivo, a que seria de que, tal como se tem configurado ou afirmado, a bioética surge claramente como querido antropocentrista, tendendo a circunscrever o referencial ético a que faz apelo ao limitado domínio antropológico. Seria isso que explicaria o facto de ter vindo a impor a pragmática vantagem do princípio da prudência avorada em primeira expressão de bioética, esquecendo que, frequentemente, a prudência tem o egoísmo a sua raiz, de que decorre tanto poder conduzir ao maior respeito pela realidade e pelo ser de seu desenvolvimento, como vir a traduzir-se, palavras de Siqueira Gonçalves, num gesto pouco generoso de defesa da vida humana, não consentindo na aventura do recuado ao natural da vida. Daí que considero, como vimos acima, ver o princípio da prudência ser compensado ou corrigido pelo que denomina princípio da justidade ontológica, que impõe que o máximo de realmente cada um deve realizar-se em cooperação e harmonia com todos os seres. Obrigado.